Começando mais um vídeo aqui no canal, e no vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês as minhas novas aquisições da Natura. Na verdade, eu vou atualizar aquele vídeo sobre a minha coleção de perfumes Natura. Então, se você não acompanha todos os vídeos, não viu já esses perfumes, assista, porque aqui você vai ter o resumão, né? O suprassumo de tudo que chegou ao longo desse ano na minha coleção e que é da Natura, tá bom? Se você gosta do vídeo, já sabe, clica aqui embaixo no joinha, se inscreve, ativa as notificações e bora lá conferir quais foram esses novos perfumes da Natura que chegaram por aqui. Bom, não comprei tudo de uma vez, já começo avisando isso, fui comprando ao longo dos meses, alguns eu ganhei também, então, e também a maioria eu aproveitei promoção pra comprar. Gosto muito da Natura e de um ano e pouco pra cá eu comecei a comprar mais ativamente os produtos e os perfumes da marca. Então, vou começar pelo primeiro que eu comprei logo depois daquele vídeo que eu gravei em março, que foi o Frescor de Moça, né, o Ex Frescor de Moça. Já tinha curiosidade nesse perfume há um bom tempo, já vi vários vídeos falando sobre ele e finalmente eu consegui um pra mim. Ele voltou, acho que entre maio e junho, e voltou numa promoção com preço muito bom, acho que foi no Dia das Mães, foi a campanha do Dia das Mães, e é ele um hidratante, então aproveitei e comprei. É um perfume bem fresco, bem leve, não tem, assim, uma super fixação, isso todo mundo sabe. É realmente um perfume fresco e pra você só prolongar a sensação de banho, sabe? É aquele perfume bom pra você tomar um banho, dar um jato e se refrescar, ficar cheirosinha, sem nada muito pesado no corpo e deixar rolar. Então, gosto. Não tenho usado tanto porque não tem feito tanto um clima, assim, favorável pra ele, mas já prevejo que nesses próximos dias aí de calor que vem, né, primavera, verão, eu vou usar um pouco mais e gostei, assim, bastante. Aí depois dele eu comprei um que eu já tava ensaiando a compra há um bom tempo, que foi o Moro Próprio, né, o antigo Moro número 5. Esse era o último perfume que faltava pra eu fechar meio que uma saga que eu criei por um acaso de reunir todos os perfumes que eu tive durante o meu ensino médio. Só faltava ele, e ele era o perfume do terceiro ano, ou seja, né, de 2009, 10 anos atrás, era o último mesmo. Então eu comprei, aproveitei uma promoção que teve no início de junho, aí comprei ele, gostei, assim, bastante de ter feito a aquisição, porque ele tá um pouco diferente da outra versão de 2009, que inclusive eu fiquei enjoada e desapeguei na época. Então tá um pouco mais usável, mas assim, é um perfume que hoje em dia, que eu tenho uma consciência e tô mais madura sobre perfume, eu enxergo esse humor próprio de uma outra maneira, sabe? Eu vejo realmente o quanto é um perfume incrível, o quanto é um perfume interessante pra você conhecer e treinar o seu olfato. Então gostei bastante de ter adquirido ele. Aí junto eu aproveitei e comprei o Kayaki Ultra, que durante o verão vocês super ficaram, assim, fazendo campanha pra eu conhecer, pra eu comprar. Só que, assim, eu não tive tempo porque meu pai tava internado e também não queria gastar dinheiro, não tava afim, não tava na vibe. Tinha dito já pra vocês sobre a minha promessa de não comprar perfume esse ano, coisa que não rolou, mas, assim, rolou o quê? Comprar coisas pensadas. E aí eu provei, gostei bastante. Esse é um perfume que tem lavanda, então a aposta de verão da Natura foi lançar perfumes com lavanda. Rolou Kayaki Ultra e Kayaki Aero. Eu achei Kayaki Ultra muito mais gostoso do que o Kayaki Aero. Inclusive também achei que ele fixa mais. E achei que, assim, é um perfume bem compartilhável, sabe? É um perfume bem andrógeno, que você sente o cheiro e você não consegue dizer, isso daqui é feminino, isso daqui é masculino. Não, ele é bem andrógeno, bem vai com tudo. Então gostei bastante, é realmente um perfume fresco. É um perfume que tem um jato geladinho e fica mais gelado ainda se você coloca na geladeira. Então gostei da proposta dele e paguei, acho que, R$80, não sei, mas adorei, assim, sabe? Aí, depois eu comprei, já perto do meu aniversário, um que eu já queria há muito tempo, que é o Natura Una tradicional. Esse perfume, desde que ele foi lançado, eu venho desejando ele, venho, assim, pensando e adiando. Compro outras coisas, mas não comprava ele. E aí esse ano eu resolvi, vou comprar finalmente Natura Una, não é tão caro.
Também tinha um cupom de 50% de desconto, então de 207 ele saiu por 103,50. Um preço assim maravilhoso, chegou bem rapidinho, então valeu a pena super comprar. E realmente é um perfume muito bom, muito elegante, super compartilhável assim. Também vai muito bem com tanto pele masculina como pele feminino. Feminina é um perfume que te acompanha em várias situações, é um perfume que fica bem pro dia a dia, é um perfume que fica bem para você pro jantar à noite. Ele realmente anda ali lado a lado, acompanha, é bem gostoso. E também eu acho que tem super a ver com o clima no Brasil e nos estados do Nordeste, sabe? Porque ele tem uma coisinha doce, mas não é nada muito pesado. Ao mesmo tempo que ele tem um fundo doce, ele tem um fundo fresco. Então, como assinatura, funciona também muito bem. Esse é um perfume que eu acho que funciona super como assinatura, sabe? Porque ele é realmente aquele perfume que faz você prestar atenção e ficar assim, ó. Nossa, quem é você, sabe? Então, gostei bastante. Aí eu ganhei de presente de aniversário, minha mãe me deu um perfume que vocês sempre comentam quando eu falo sobre lavanda, que é Natura Águas Banho de Lavanda, a antiga Pomina. Esse é um perfume que, assim, eu nos últimos 12, 14 meses tenho ouvido muito sobre ele. É um dos perfumes que meu amigo Léo gosta até. E aí minha mãe me deu de presente, assim, gostei bastante, mas achei muito parecido com a 1902 da Bourdais, só que com a diferença de ser mais fresco e mais aberto, sabe? Não que a 1902 seja abafada, mas ela é um pouco mais assim, não sei explicar. Ela é um pouco mais pesada. Não diria pesada, porque também é um perfume fresco. Mas essa daqui é mais fresh, assim, sabe? É como se essa daqui fosse a Eau de Toilette e a 1902 a Eau de Parfum. Muito gostosa. Uma lavanda com baunilha, assim, deliciosa. Bem fresquinha. Bom pra você aproveitar as noites mais quentes, dias também mais abafados. Ela vai muito, muito, muito bem. Dá uma refrescada, duração assim mediana, não dura tanto tempo e também não projeta tanto, mas é uma água de banho, sabe? Aquele perfume para você passar depois que você tomou banho, só para prolongar a sensação de limpeza e refrescância. Então gostei, tenho usado também bastante, vocês têm visto no chá das 7. E achei que vale a pena, assim, sabe? Tem um preço razoável, sabe? Se você pegar numa promoção, o preço dela ainda é mais barato, né? Por 39, vale ainda mais a pena. Aí também ganhei de presente outra lavanda da Natura, muito legal e que vocês também falaram muito, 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 muito pra eu conhecer, que é o Esta Flor Lavanda. Esse daqui eu ganhei de presente de João. Falar nisso, João, beijo, porque assim, eu vou viver umas 6 vidas e não vou conseguir agradecer a você ter conhecido este perfume. E assim, esta flor lavanda é aquela lavanda que você tem que prestar atenção, é uma lavanda muito diferente, sim. É bem, bem, bem complexo, porque aqui você consegue ter tanto uma faceta da lavanda em flor quanto a lavanda em folha. Então você vai ter a folha, que é um pouco mais arredia, um pouco mais rebelde, assim, um pouco mais difícil, e que você encontra muito em perfume masculino. Então, quando você sentir o cheiro dela, você vai pensar talvez em perfume masculino aí no primeiro momento. E você também vai ter a flor, que já é aquela lavanda mais doce, mais fácil, que a gente encontra em perfume, em lavandas femininas e infantis. Então você tem essas duas facetas andando ali lado a lado ao longo da evolução desse perfume. É um perfume muito, muito incrível, muito elegante. Acho que se a Natura tivesse comercializado por um bom tempo e tal, se tornaria assim um sucesso daqueles para quem realmente gosta de lavanda. Eu vejo muita gente dizendo que gosta de lavanda, mas gosta da flor. Você descobre quando alguém gosta realmente de lavanda quando você ouve a pessoa dizer que gosta também dos que têm a folha e que são mais pesados e tem ali uma lavanda com madeira. Então é um grande teste, é mais um daquela nossa categoria de lavandas do teste de se você realmente gosta, sabe? Porque é muito fácil gostar da flor, do docinho, do mego, do floral. Bora ver, né, no agido. Acho também assim super compartilhável, bem andrógena mesmo. É aquele que você não consegue definir se aqui é extremamente feminino, se aqui é extremamente masculino. Não. É uma lavanda andrógena, bem interessante, porque ela mescla bem essas duas características aí, da folha e da flor. Então, gostei bastante dela. E o último que chegou por aqui, que eu comprei, foi Natura Amor
acabou de chegar basicamente. E assim, desde o ano passado, eu já estava curiosa com esse perfume, mas eu não conhecia. E como não tinha mais nas lojas, assim, em revendedor, eu não queria me arriscar a comprar no site. Até cheguei a ver algumas resenhas no Fragrante e tal, mas a galera é sempre bem dividida, sabe? 880 me odeio, é bom, não é? Então eu resolvi deixar essa ideia abortada lá, morta, porque eu não ia arriscar mesmo. Aí acabei indo na Capim Limão, que é a loja da Natura aqui em Salvador, comprar um presente e dei de cara com ela, tava lá, provei, gostei bastante. Tava com preço bom também, R$ 60. E aí eu resolvi comprar. E assim, é um perfume bem gostoso. Não é um perfume que vai assim marcar a sua vida, não nessa versão agora, não sei antes, porque não conheci, como eu já falei. Mas nessa versão atual, é um cheiro que é gostoso, tem um fundinho doce, mas assim, não diria que seria uma assinatura, sabe? Não é um perfume pra mim com potencial de assinatura, porque é bem gostoso, mas passa rápido, é leve e tal, assim. Tem um fundo doce, tem, mas nada enjoativo, nada pesado, nada que cause dor de cabeça. E eu achei bem agradável, então comprei pra usar aí no dia a dia, pra viver a vida, bater um pouquinho também. E é isso, gostei. Acho que se você encontrar numa promoção, vale super a pena, sim, dar uma conhecida. É um daqueles doces para quem não gosta de doces, sabe? Então, pois bem, é um desses perfumes aí. E é isso, gente. Esses são os meus novos perfumes da Natura. Um resumão de tudo que eu comprei desde de março, não, março não, de junho pra cá, tá? Tem sim alguns outros perfumes que eu tenho pensado, como por exemplo o na blush que tá para chegar aí. Não sei se vou comprar mesmo, porque não conheço ainda, mas quem sabe, né? Se você gostou do vídeo, já sabe, clica aqui embaixo no joinha, se inscreve, ativa as notificações, me conta quais foram as suas últimas compras da Natura, né? Como você atualizou a sua coleção? O que é que entrou de novo na sua coleção de Natura? Por aí que eu quero saber. Nos vemos no próximo vídeo. Beijos e tchau.